dos Jogos Pan-Americanos, tem um atleta que pode bater uma marca histórica. Ele é um velho conhecido nosso aqui do Esporte Fantástico e busca o tetracampeonato no Pan. Marcel Stimmer conquistou seu primeiro ouro em Santo Domingo no ano de 2003. O segundo foi no Rio em 2007 e o terceiro em Guadalajara há 4 anos. Dessa vez ele promete que não será diferente, não. O que leva um atleta a se sagrar 18 vezes campeão brasileiro? Tricampeão pan-americano? Talvez a obsessão por eficiência. Eu falo muito comigo quando eu tô na pista. Eu me dou muitas ordens. Eu me xingo muito. E eu me obrigo a saltar, mesmo quando eu tô com medo. Um tricampeão também tem medo? Óbvio. Tu só não é atropelado na rua porque tem medo de ser atropelado e tu para e olha com cuidado pros dois lados. Ele veio a Toronto em busca do 4º ouro consecutivo. E como? Como treinou antes de chegar ao Canadá? Como é o dia a dia de um atleta até chegar aqui, o rink? O que ele passa na reta final da preparação para o Pan? Marcel Stimmer deixou tudo isso registrado. A rotina dentro do rink e também fora dele. Os treinos no Brasil e no exterior. Para ele, a estrada para Toronto foi desgastante e dolorosa. As gravações renderam uma série de pequenos documentários, publicados num canal de vídeos. É muito difícil treinar com dor. Porque é um convívio com a dor. Chegou o dia que eu não conseguia mais, que doía muito. Nesse dia foi o dia que eu decidi que não tinha mais como esperar e eu tinha que fazer uma infiltração, então. Você teve medo de abrir a sua intimidade? Não, por saber que seria extremamente real. É o meu dia a dia. Então, eu vou ter medo por quê? Mas e os eventuais erros? Também expor na internet? O erro é necessário para tu saber o que tá errando, o que não tá tão firme ainda. E treinar aquilo mais. E não dói expor publicamente o erro? Dói, eu não olho. Não olha? Eu não olho. Marcel treinou 40 dias na Argentina e com um velho conhecido, o técnico Dario Álvares. Em Toronto, Marcel também tem a companhia de um técnico das antigas, Léo Bengochea. Ele faz parte da história do atleta. Tem 6 anos e eu olhei ele patinando e falei, vai ser campeão, esse cara é campeão. Nem a mãe de Marcel acreditava. Tu nunca pensa na dimensão de que um dia ele fosse ser um campeão. Aonde eu vou te dizer que eu mudei completamente foi quando o Marcel ganhou o primeiro Pan dele. Depois ganhou mais 2. A última conquista foi em Guadalajara, no México. Ele sabe que é o franco favorito. E não quer pecar por excesso de confiança. Eu já ganhei, não um, mas vários campeonatos que eu não era favorito. Simplesmente por ver o favorito relaxar. E eu não quero fazer isso. Eu não quero relaxar. Eu só vou relaxar quando eu subir no pódio e colocar a medalha de ouro no peito. E quando isso acontecer, os pais de Marcel estarão lá para vê-lo. Eles chegaram quarta-feira ao Canadá. Eu espero que aconteça o que aconteceu nos últimos 3 Pan-Americanos que ele esteve presente. E esse coração vai entrar ali na quadra. Vai. A gente sabe que vai. Eu quero isso mais que tudo. Se você quer, você vai conseguir. Amém. Amém. E assim seja.